boa tarde a todos, mais uma vez reunidos em torno do nosso querido programa Cultura em Páginas. Antes de começar, eu gostaria de dar dois endereços eletrônicos, né? cultura.fm87@gmail.com e também o telefone, né? 3422-6942. Por meio desses dois endereços, vocês podem entrar em contato com a Cultura FM, dar suas críticas, sugestões. Se tiver algum autor, alguma obra que vocês queiram que a gente comente, será sempre um grande prazer. Hoje o nosso programa vai se dedicar a uma autora polêmica da literatura portuguesa chamada Judite Teixeira. Acaba de sair pela editora portuguesa Dom Quixote. Eu tive o privilégio de receber esse livro. O livro é intitulado Judite Teixeira, Poesia e Prosa, organizado e com estudos introdutórios da professora Cláudia Passos Alonso, que daqui a pouco a gente vai saber quem é, e do meu amigo Fábio Mário da Silva, pernambucano, que fez o seu pós-doutorado em Portugal e que tem se debruçado em trazer para nós obras de mulheres portuguesas, né? Então, a Judite Teixeira, eu quero começar lendo um excerto aqui de um professor que comenta, que diz o seguinte, né, para a gente ter uma noção desta grande mulher. Judite Teixeira representa um caso singular na história literária em Portugal, não só pelo escândalo suscitado a quando a condenação e a apreensão da sua coletânea poética de 1923, Decadência, mas também pelo injusto esquecimento da sua contribuição literária, especialmente no discurso modernista das letras portuguesas. No entanto, como observou um dos poucos críticos que soube avaliar objetivamente a sua escrita, o poeta Antônio Manuel Couto Viana, Judite Teixeira poderia ser considerada, dentre as escritoras portuguesas, a única poetisa modernista. Olha, isso não é pouco, hein? Para além de revisitar este momento crítico da escrita feminina, de particular relevância histórica nos estudos sobre a mulher em Portugal, este ensaio tentará reavaliar sua contribuição literária não só no contexto da sociedade portuguesa, mas também no contexto mais amplo do despertar do mundo moderno. Quem disse isso foi o professor René P. Garray. Então vejam bem, a Judite Teixeira está num contexto histórico muito próximo a Fernando Pessoa, que vou ler para vocês agora já nas orelhas e nas informações que as capas, aliás, uma capa belíssima, né? Muito bonita. Vamos falar um pouco, então, dessa recepção e depois eu vou falar um pouco mais da Judite Teixeira e depois, claro, vamos ler pelo menos 4 poemas. O livro que eu recebi é importado, né? Editora Leia, Don Quixote, mas hoje em dia não tem mais problemas. Você pode encomendar pela estante virtual livros do Brasil, do mundo inteiro. Certamente vai haver um lançamento no Brasil. A capa é primorosa, é de uma beleza sem par. Então vamos lá. Na contracapa final, na contracapa do livro, a gente lê o seguinte. Apesar de Fernando Pessoa ter declarado em carta de 1924 que Judite Teixeira não tinha lugar, abstrata e absolutamente falando, o fato é que conservou até a morte um exemplar da revista Europa por ela dirigida. Será então correto afirmar que as mulheres não tiveram qualquer lugar de protagonismo no momento de ruptura e transgressão que foi o modernismo português? E se o tiveram, por que é que foram esquecidas? Chegou a altura de reler Judite Teixeira sem preconceitos. Nascida tal como Pessoa em 1888, e contemporânea de Flor Bela Espanca, outra mulher a quem quiseram aplicar o rótulo de poetisa, Judite Teixeira rompeu corajosamente com o padrão
do silenciamento das mulheres no contexto do Portugal da Zanefolie, para se tornar um sujeito ativo que desvendou o corpo feminino sem pejo. Esta nova edição traz a lume cerca de 20 poemas desconhecidos e uma conferência inédita, além de reunir as 5 obras de poesia e prosa que Judite Teixeira publicou em vida. No seu conjunto, o presente volume permite-nos situar devidamente essa escritora no lugar que lhe pertence por direito próprio, ou seja, em plena vanguarda modernista. Judite Teixeira nasceu em 1888 e faleceu em 1959. Alcançou notoriedade pública em março de 1923, no surgimento da publicação da sua primeira coletânea de poesia, Decadência, quando foi alvo de uma polêmica sobre a imoralidade da arte, a qual envolveu também Antônio Bolto e Raul Leal. Antes disso, Judite já havia publicado em vários jornais sob o pseudônimo de Lena de Valois e contribuído para a Contemporânea, conceituada revista modernista. Apesar do escândalo, a publicação de Decadência foi seguida por mais 2 livros de poesia, Castelo de Sombras, de 1923, e Nua, Poemas de Bizâncio, de 1926, e 2 novelas publicadas sob o título de Satânia, 1927. Caso altamente invulgar para uma mulher desse período, Judite foi também diretora da revista Europa, em 1925, e escreveu uma palestra intitulada De Mim, conferência em que se explicam as minhas razões sobre a vida, sobre a estética, sobre a moral, publicado em 1926, provavelmente o único manifesto artístico modernista de autoria feminina no início do século XX em Portugal. 2 vezes casada, Judite Teixeira morreu quase desconhecida e permaneceu injustamente expurgada da memória coletiva e da história literária até recentemente, de certo por causa do subtexto lésbico presente em vários dos seus poemas. Vejam aí o preconceito. Silenciar uma autora porque há um subtexto lésbico. Quem são os autores, então, dessa obra? Quem são os organizadores? Aqueles que eu creio que, por meio dessa obra, vão ressuscitar a memória e, sobretudo, a obra dessa grande escritora portuguesa modernista. Cláudia Passos Alonso é professora de estudos portugueses e brasileiros na Universidade de Oxford desde 1997. Os seus interesses de investigação incidem sobre o século XIX e XX, com especial destaque para questões de identidade, modernidade e gênero. Entre os seus livros contam-se Imagens do Eu, na poesia de Florbela Espanca, Cronologia da Política de Autocrítica no século XX, entre outras obras, né? E o outro autor é o meu querido amigo Fábio Mário da Silva, que é pós-doutorando em literatura portuguesa pela Universidade de São Paulo e investigador do Centro de Literaturas e Culturas Lusófonas e Europeias da Faculdade de Letras da Universidade de Lisboa. Atualmente, o professor Fábio dirige, em conjunto com Cláudia Passos Alonso, a edição das obras completas de Florbela Espanca pela editorial Estampa. Prepara, como projeto de seu pós-doutoramento, a edição da primeira epopeia escrita e publicada por uma mulher em língua portuguesa, uma trilogia épica escrita por Soro Maria de Mesquita Pimentel. Tem publicada a obra de autoria feminina na literatura portuguesa, Reflexões sobre as Teorias do Cânone. Muito bem, feito isto, vamos ler agora algumas poesias da Judite Teixeira, que estão no belíssimo livro Judite Teixeira, Poesia e Prosa, Organização e Estudos Introdutórios de Cláudia Passos Alonso e Fábio Mário da Silva. Primeiro, vamos começar com Flores de Cactos. Então, Flores de Cactos, vamos lá.
diz o seguinte: flores de cactos resplandecentes, espelhantes, encarnadas, rubras gargalhadas de cortesãs, embriagam-se de sol pelas douradas manhãs viçosas e ardentes. Bela flor impudente, brilha melhor o sol rutilante nas suas pétalas vermelhas. É sugestivo o ar insolente e petulante, como se deixam morder pelas douradas abelhas. Nascem para ser beijadas e possuídas pelo sol abrasador, lascivas, predestinada para os mistérios do amor. Eu gosto desta flor pagã e sensual, que no místico ritual se entrega toda aberta aos beijos fúlvios do sol. Ó flor de cactos enrubescida, no teu vermelho há sangue, há vida, e eu tenho uma enorme sede de viver. Agosto, meio-dia, 1921. Segundo texto, Insônias. Vamos ver que... primorosos, né? Um mais lindo que o outro. Que coisa linda. Insônias. Dedicado àqueles que sofrem, sabem o que é este mal. A noite vai adiantada na penumbra do meu boudoir. Sobre o meu coxim de seda encarnada, pobre de mim, não posso descansar. Revolvem-se em convulsões sombras escuras. São almas, são corações, são desventuras. Ouço chorar, escalda-me a cabeça. Lá fora o vento não cessa de ulular. Que intraduzível anseio, busco, procuro, tateio. Nada, nada. A seda desmaiada, o meu vestido e o vento a uivar. Outro gemido e eu a procurar, a procurar. Olho em redor, é junto a mim, é sobre o meu coxim que geme a dor. Despedaçam-se ilusões dolorosamente, rasgo o cetim que me veste em convulsões perdidamente. E o vento sempre a uivar, outro grito espavorido, sinto latejar a dor, é dentro do meu vestido, foi aqui que a dor gemeu, é no meu ser, dentro de mim. Sou eu, inverno. O vento bate com fúria nas janelas, 1921. E por fim, vamos finalizar com a outra, mais um belíssimo poema. A outra, a tarada, aquela que vive em mim, que ninguém viu nem conhece, e que enlourece a hora linda do poente pálida e desgrenhada. Vem contar-me muitas vezes na sua voz envolvente, incoerente e desgarrada, a estridência da cor, a ânsia do momento, a rubra dor do sensualismo, do ardor de cada paroxismo. Não há angústia maior que essa tragédia interior, a intransigência dos seus nervos, irreverentes servos de sua inconsciência. E é sempre a mesma dor angustiada em cada sensação realizada. Todo o seu canto morre num clamor. Nada é verdade, só existe a dor. Nada mais subsiste, mesmo o prazer. E há sensualidade só na dor. Agosto de 1922. Leiam e sejam felizes. Para encerrar a apresentação dessa grande artista, escritora portuguesa Judite Teixeira, vamos ouvir Álibi na voz de Maria Bethânia. Desejo a força do beijo, por mais que vadia, não sacia mais. Os olhos
lacrimejam seu corpo, exposto à mentira do calor da ira, do afã de um desejo que não contraíra no amor. A tortura está por um triz, mas a gente atura, até se mostra feliz, quando se tem o álibi de ter nascido ávido e convivido inválido, mesmo sem ter havido. Havia mais que um desejo, a força do beijo, por mais que vadia, não sacia mais. Os olhos lacrimejam corpo, exposto à mentira do calor da ira, do afã de um desejo que não contraíra. A tortura está por um triz, mas a gente atura e até se mostra feliz, quando se tem o álibi de ter nascido ávido e convivido inválido, mesmo sem ter havido. Quando se tem o álibi de ter nascido ávido e convivido inválido, mesmo sem ter havido.